vivo. Tá ao vivo já? Isso aí. Que bom. Tudo bem com vocês? Vamos lá, mais um corte do nosso modelo aqui, Guilherme. Tem algum barbeiro aí na ativa já? Tem alguém de plantão? Quando tiver um de plantão, vou começar o corte. Já vou trabalhar o rosto do meu modelo. Dá uma olhada no rosto aí do nosso modelo. Boa noite, Casey Alves. Casey Alves, já está online? Na verdade, ainda tem mais. A Casey se manifestou. Pode ir observando o rosto aí do nosso modelo. Fala, galera. O cara, além de modelo, instrutor, cliente e amigo. Aí sim, hein? Aí sim. Vou colocar a capa aqui. Pessoal, tudo bem com vocês? Quero agradecer cada um de vocês que estão em online. Eu estou aqui com o meu modelo Guilherme. Nós vamos fazer aqui um corte que combina com o rosto, a personalidade e o temperamento. Eu quero mostrar para vocês o poder do visagismo. Se tiver algum barbeiro aí online, dá um oi aí, clica aí, compartilha o vídeo e vamos lá. Quando fizer uma pergunta sobre o corte, eu começo. E aí, Gui? Dá um abraço lá pro pessoal. Olá, galera. Estamos aqui hoje para fazer aquele corte. Olha só. Olhinho. Mãos de tesoura. Fera demais, fera demais. Isso aí. Hoje vai ser um corte masculino. Cara, é macho. É isso aí. Esse macho ficou estranho aí, isso é verdade, ficou na dúvida. Vamos lá, pessoal. Pessoal, eu quero mostrar para vocês, barbeiros, cabeleireiros que está aí assistindo, participando do nosso trabalho, o poder do visagismo. Eu sei que tem muitos barbeiros, muitos cabeleireiros aí, que é muito bom no corte, e tem muitos iniciantes aí que precisa aprender, e não é só você cortar um cabelo bem que você acha que você vai crescer aí na profissão, não. Você tem que cortar um cabelo bem e analisar qual tipo de corte combina com cada rosto. Tem 9 formatos, você tem que analisar o rosto, a personalidade, o temperamento para você acertar aquele corte preciso que o seu cliente precisa também. Vamos lá. O meu modelo, dá para observar que o rosto dele é triângulo invertido. Olha lá, dá uma olhada. Ele tem uma linha muito reta aqui na parte superior. Olha essa linha que ele tem na parte superior. E o queixo dele é um pouco mais fino, uma linha inclinada, lado direito e lado esquerdo. Observa que a orelha dele é um pouco linhas inclinada também. Observando também o nariz, linhas bem inclinadas no nariz. O Guilherme chegou aqui e falou assim: Toninho, eu quero fazer um corte que combina com meu rosto e minha personalidade. Eu falei, ó, tem um corte ideal que vai ficar bom pro teu rosto e também a sua personalidade. A primeira coisa que ele falou assim, ó, eu não gosto de degradê. Sabe por que ele não gosta de degradê? Porque quando você pega um rosto triângulo invertido e passa a máquina zero na parte inferior do cabelo, da cabeça, e você faz um degradê, a tendência é aumentar mais a parte superior. O que vai acontecer? Vai afinar mais o rosto dele, o rosto vai dar a impressão de mais triângulo invertido. A opção que ele deu, ele falou que não gosta de passar a máquina nem a 1, nem a 2 e nem a 0. Ele deu a opção de passar a máquina 3.
Só que eu não vou passar a máquina 3. Eu vou passar a máquina 4 e tirar essas duas laterais assim, tá vendo a lateral? Onde você vai quebrar essas duas linhas e vai diminuir as duas laterais do rosto dele. Tá vendo aqui, ó? Onde precisa ser afinada. Dá uma olhada aí, ó. Tá vendo aqui? E precisa de volume no meio, precisa de volume na parte inferior e quebrar essas duas linhas. Se tem algum barbeiro de plantão, dá um salve aí, ó. Preste muita atenção que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Vai gostar desse corte por conta das linhas. Eu vou trabalhar todo esse corte na máquina 4, nas lateral e também na nuca. E vou trabalhar a parte superior tirando essas duas partes aqui, ó. Lado esquerdo e lado direito. E se vocês ficarem aí na live até no final, sabe o que eu vou fazer? Eu vou fazer um relaxamento no cabelo dele para tirar um pouco essas ondas e abaixar um pouco o volume. Aí sim, eu não vou falar do produto, porque a empresa não está me patrocinando, mas eu quero mostrar para vocês. Vamos começar? Tem alguém online aí? Tem. Tony, antes de começar rapidamente, eu gostaria só que você segurasse um pouquinho essa criança aqui, rapidão. Pode dar um olá para a galera aí, não, rapidão. Só vou só mudar uma luz ali. Olha só, pessoal. Nosso modelo está aqui. Rosto triângulo invertido. Juliano. Ronei Mariano. Cassiano. Deixa eu ver. Cassiano. Boa noite, pessoal. Vai dando joinha, compartilhando o vídeo. Letícia. Ó, nosso modelo é instrutor, viu, pessoal? O cara é fera na academia. Ele dá aula numa das melhores academias do mundo. A Modela. Isso aí. Pronto, meu câmera? Prontinho. Então vamos lá. Eu vou começar com a máquina 4. Desculpa, o pente 4. Isso aqui tá o 3, eu vou tirar e colocar o 4. Vamos lá. Aqui está. Tem muitos barbeiros que entrou no meu canal lá e fez uma perguntinha que eu vou tirar agora. Toninho, por que você coloca a mão assim, ó, e você não usa o pente na mão esquerda? Pessoal, não preciso usar esse pente na mão esquerda para você fazer um corte. Esse pente eu vou guardar ele um pouco. Vou usar o dedo polegar. Esse dedo polegar é onde eu vou controlar o pente da máquina para não fazer marca e não subir muito. Tá bom? Vamos lá. Ó, o dedo polegar já trabalhando lá, pessoal. Ele é minha base, o meu apoio, o meu controle. Olha só. Estou trabalhando agora o primeiro ponto da cabeça, que é o ponto 1. Eu peço a gentileza de todos os barbeiros, todos os cabeleireiros, todos os clientes, os amigos que compartilham esse vídeo, por favor, e manda joinha, compartilha. Além de tudo isso, eu quero árvorezinha, solzinho, joinha, tudo que tiver direito. Vamos lá. Trabalhei o primeiro ponto, jogando a ponta do pente para fora, ó, sem deixar nenhuma marca. Olha só, já vou fazendo, já vou acabando, ó, sem marca nenhuma. Lado esquerdo, ó, o dedo trabalhando. Pessoal, o pouquinho que eu sei eu vou passar para vocês. Eu quero que vocês prestem muita atenção. Olha o dedo polegar, como funciona. Olha só, já tirei um pouco. Com a máquina 4 já deu uma diferença grande.
Parei, agora eu vou dar uma dica. Vamos lá. Alguém pode perguntar assim: ele usa, talvez ele está usando, mas não precisa. Sabe por que eu uso o dedo polegar? Que eu gosto de passar a máquina 4 e não deixar nenhuma marca. Sabe por quê? Porque eu trabalho um pouco a psicologia analisando o cliente. Se esse cliente não quer tirar muito na parte superior, quando eu terminar o ponto 1, ponto 2 e o ponto 3, sabe o que vai acontecer? Ele vai olhar no espelho e falar assim: não, gostei do cabelo assim, pode parar. Agora, se você deixar a marca, aquela marca que dá para enxergar de longe, você não vai dar uma opção para o cliente parar. Aí você vai ter que continuar, que o cliente vai deixar, o cliente vai ver uma marca e você vai ter que tirar, enquanto que você não disfarçar, para o cliente não tá bom. Tá entendendo agora? Vamos lá, no ponto 3, terceiro ponto. Ó, dedo polegar, só não aprende criança. Mesmo assim, tem criança que se assistir o vídeo vai aprender. Olha lá, dedo polegar. Uma coisa interessante, né, que dá para falar também, eu acho, é: tem ponto certo para começar a cortar? Tem, eu tô falando ponto 1, é o ponto 1, ponto 2, ponto 3. Porque normalmente já cortei em vários outros salões e todos diferentes, né? Um começa pela frente, outro pelo lado, outro por trás. Aqui tá o ponto. Pessoal, olha só, passei a 4. Se acontecer qualquer coisa que o Guilherme precisar sair rápido, o cabelo já está sem marca. Só que eu vou continuar o corte. É só para vocês entenderem. Já começar terminando o corte. Trabalhei ponto 1, primeiro, segundo e terceiro ponto. Agora eu vou trabalhar o ponto 4. Só que antes de trabalhar o quarto ponto, eu vou molhar o cabelo do nosso cliente de modelo. Olha só, parece tão simples molhar o cabelo, né? Mas não é tão simples assim não, pessoal. Para quem não sabe molhar um cabelo, é a parte mais difícil, porque você pode perder o cliente agora, nesse momento. Se você não lavou lá no lavatório, for molhar agora, você pode perder o cliente. Eu vou mostrar onde. Se você molhar o cabelo do cliente e começar a escorrer água no rosto do cliente, o cliente não vai gostar e talvez ele não vai voltar no seu salão mais, só porque você não soube trabalhar essa parte de molhar o cabelo. Como eu faço? Tem muitos que usam pente, molha o cabelo e passa o pente. Se você molha e passa o pente, o pente vai puxar essa água e vai escorrer. Quando você usa a mão, é menos risco da água escorrer, ó. Olha só como é fácil. Borrifou e vai passando a mão. Talvez alguém pode pensar assim: ah, ele está falando até como molhar um cabelo. Tem muitos iniciantes que não sabem, pessoal. Então vamos lá. Como molhar um cabelo. Nosso vereador Marquinhos Gucci está assistindo aí, Toninho. E aí, Marquinhos Gucci? Qual Brasil você quer para nós? Pronto. Molhei. Pegar o pente. Escorreu água em você, Gui? Não. Ó, não escorreu água nele. Aqui é tudo ao vivo, pessoal. Aqui não tem maquiagem, não tem nada assim. O vídeo vai ficar inteiro sem cortar. Só vou abaixar aqui que esse cliente é muito alto. Vamos lá, trabalhar o ponto 4. Tudo certo aí, Gleus? Beleza. Joinha pra nós. Isso aí, ó. Ponto 4. Vou erguer a mecha 90 graus, olha só, 90 graus. Vou começar
na franja até o topo, ponto 4. Até o topo. Felipe Matos e Ronei Mariano falou que estão aprendendo muito aí com os tutoriais aí, Toninho. Isso aí, garoto. Vamos lá. Olha só. Os dedos têm que estar na horizontal. Não pode curvar no quarto ponto. Tem que estar reto, em linha reta. Senta um pouquinho na ponta da cadeira, meu modelo. Um pouquinho só na ponta. Isso, agora encosta para trás. O cara é grande, tá bom? Não muito assim, pode ficar reto. Ó, trabalhei o quarto ponto em linha reta. Agora eu vou trabalhar o quinto ponto. Lado direito. 90 graus as mechas do cabelo, ó. Tem que estar em 90 graus, pessoal. Senão o cabelo vai ficar com pontas. 90. Vou trazer até o topo. Pronto. Agora é o sexto ponto. Lado esquerdo. Curvando um pouquinho os dedos. Olha só. Seguindo aí a curvatura da cabeça. Olha só. Isso aí, Ronei Mariano se tornou um amigo nosso. Tem um outro aí que está online? Não, que falaram que estão aprendendo muito, que acabaram de agradecer você aí publicamente, o Ronei e o Felipe. Isso aí, Felipe. Felipe é de onde? Felipe, eu não sei, não cheguei a ver onde então, ele é, não. Pessoal, trabalhei o sexto ponto. Agora eu vou trabalhar o sétimo. Lado direito. Fazendo a conexão da parte inferior com a superior. Tem um fã seu assistindo a live, Toninho. Como que é o nome dele? Marcos Oliveira. Marcos Oliveira, é meu filho. É meu filho esse aí, ó. Isso aí, seu pai tá bem, viu? Seu papai tá bem. Ó, o sétimo ponto, acabei. Agora o oitavo ponto. Lado esquerdo. Vamos lá. Ah, o Rafa Souza também falou que a aula tá top, Toninho. Isso aí, Rafa. Deus abençoe, Rafa. É, Marcos Oliveira falou para você não esquecer do curso de Anova lá em Barulho Carvalho, Toninho. Isso aí. Pessoal, agora eu vou trabalhar o nono, o nove ponto, que é essa direção aqui onde fica o cucuruco da cabeça aqui, ó. Isso aí, ó, pessoal, preste atenção. Já trabalhei ponto 1, ponto 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tá explicado aí? Então eu vou fazer a conexão da parte superior com a inferior aqui, ó. Vamos lá. Vou trabalhar na vertical, curvando os dedos no mesmo formato da cabeça. Agora, lado esquerdo, fazendo a curvatura. Lado direito. Pronto, trabalhei os nove pontos. Agora eu vou continuar finalizando o cabelo dele. Agora não vou usar os pontos. Eu só vou tirar algumas pontas que ficou, ó. Lado direito. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Dá uma olhada aqui. Eu vou trabalhar essa ponta que fica no triângulo invertido, lado direito, e essa ponta lado esquerdo. Agora nesse momento é onde eu quero que vocês observem bastante. Vou colocar ele de frente.
Olha as duas pontas aqui, ó. Seria essa ponta e essa aqui, ó. É onde incomoda o seu cliente. Se você analisar o rosto e trabalhar o corte seguindo o formato do rosto, você não vai errar, o teu cliente vai gostar e todo mês ele vai trazer o dinheirinho para você pagar as contas. Vamos lá. Marcos Oliveira falou para você mandar um abraço para a Tereza que está assistindo lá, Toninho. E aí, Terezinha, Deus abençoe. Márcia Almeida quer saber o nome afinal desse corte. Márcia Almeida? Márcia, Ô Márcia, eu vou ser sincero com você. Eu não trabalho com nomes de corte. Eu trabalho com formato de rosto, personalidade e temperamento. Então esse corte, combinando com o rosto dele, a personalidade e o temperamento. Se eu falar que esse corte é um social, todo mundo vai acreditar. Se eu falar que é um corte tradicional, outras pessoas, tradicional, social. Então eu estou seguindo o formato da cabeça e o formato do rosto, tá bom? Para mim é um corte tradicional, só que eu vou trabalhar com linhas inclinadas na parte superior. Eu vou desfiar o corte. Então seria um tradicional desfiado. Tá bom assim? Deu para explicar? Que o nosso amigo aqui é sanguíneo, então ele não gosta de um corte aí muito senhorzinho, né? Vamos fazer um corte mais extrovertido, mais alegre. Mais ousado. Né? Mais ousado. O cara é embaçado, você não tem noção esse cara. Se eu errar aqui também, é um dos caras mais ricos que tem na ilha, viu? Pra vocês que não sabem. Ai, meu Deus. Cara, é complicado. Ó, vou trabalhar as costeletinhas agora. Eu dou uma penteada para frente, ó, penteei para frente. Eu uso a ponta da tesoura. Quando você usa a ponta da tesoura, se chama picotar. Então eu vou picotar fazendo o formato da costeleta. Picotei. Aí depois eu vou passar a navalha, vou picotar aqui também no canto da orelha. Eu não posso fazer uma curva grande na orelha, que ele não gosta. Olha só, vou tirar só o excesso. Pronto, fica um corte mais despojado. Do outro lado também, ó, picotar com a ponta da tesoura, fazendo a curvatura da costeleta. De novo, você que está entrando agora, ó. Sandra Alves, Toninho, falou que admira muito o seu talento, o seu trabalho. Obrigado, muito obrigado. Isso aí, Sandra. E eu admiro você aí, assistindo o vídeo, aguentando, eu e o Gleuço aqui, só falando, sem, não para de falar. Só que eu quero que vocês aprendam. Pronto. Agora, eu vou trabalhar. Ó, Toninho, perguntaram um negócio pra você aqui, que é um negócio cabeludo, viu? Pode perguntar. A Casey Alves aí perguntou para você uma técnica aí, que essa você tem que responder e essa galera vai gostar. Pode falar. Casey perguntou como que faz para encantar os clientes. Oh, legal, legal, legal. Encantar os clientes? A partir do momento que você trabalha com formato de rosto e você entender o lado positivo e o negativo de cada personalidade, aí você vai encantar o seu cliente. Porque assim, você não pode cortar um cabelo só pensando no rosto. Você tem que pensar na sua personalidade. Se um dia você tiver a oportunidade de vir aqui na Ilha Bela, eu quero encantar você usando a personalidade e o temperamento para fazer um corte no seu cabelo. Ó, tá, você agora vai ter que fazer uma pausa aí, porque a galera tá cobrando o salve aqui, ó. Ó, vai ter que parar. Tá bom, vai lá. Salve, salve. Ó, galera, nós vamos parar para dar os salves, é porque essa questão do salve é um negócio complicado. Depois o pessoal fica falando que a gente fala demais, a gente quase não gosta, né? Mas vamos lá, salve pro nosso brother Joel Lima. Joel, se não me engano, é lá de Portugal. Salve para Márcia Almeida, para aí, Toninho. Salve para Sandra Alves, para Casey Alves. Boa noite aí para Mara Salsinha. Boa noite pro nosso brother Feiozão, Marcos Oliveira, pro Ronei Mariano. Boa noite para Rafa, boa noite pro Felipe Matos. O Felipe é lá do Rio de Janeiro, Toninho. Boa noite aí para Valdirene Silva,
boa noite para o Ronaldo Adriano, do Estilos Barber, lá em Jaguaruana, no Ceará. Boa noite para o Joseph Rodrigues, para o Roberto Cardoso, lá de Lages, Barbearia Cardoso. Boa noite aí para a Letícia dos Santos, para o Cassiano Domingos. Boa noite para o Juliano... Calma aí. Juliano Paile. Boa noite para o Jonathan Souza, para o Thiago Diel, para a Ana Paula Guilherme, e para o Joseph Rodrigues. Né? Isso agora, aí, galera. Agora eu vou explicar sobre o pezinho aqui. Pessoal, você barbeiro, cabeleireiro, que gosta de fazer um corte com precisão, que gosta de encantar o seu cliente, então vamos encantar agora. Vamos lá. Eu acho que os barbeiros ou os cabeleireiros que já atendeu o Gui até hoje nunca falou sobre isso para ele, o que eu vou falar agora. Eu vou perguntar depois para ele. Pessoal, vamos lá. Vocês conseguem perceber que o pescoço do Guilherme é um pescoço bem longo? Consegue perceber? Esse pescoço é chamado de retangular. O que significa retangular? É uma linha reta longa, não é isso? Então eu não posso fazer o pezinho de cabelo dele quadrado. Quer dizer, não posso não. Se ele falar que quer quadrado, eu vou fazer quadrado. Mas o certo para esse formato de pescoço, eu tenho que fazer um pezinho arredondado para quebrar um pouco a linha reta e suavizar essa linha do pescoço dele. Dá a impressão que o pescoço dele é menos longo. Aí vai ficar essa parte aqui da nuca vai ficar bem mais bonita para quem está visualizando, entendeu? Vou perguntar pro Gui. Ô Gui, você sabia disso ou não? Não? Nem nunca. Alguém já falou isso para você? Tá vendo? Eu falo para vocês a precisão que tem o visagismo num corte masculino. E tem muitos barbeiros, desculpa eu falar, não estou falando vocês que estão online. Tem muitos barbeiros que já chegou em mim e falaram assim: ah, visagismo? Isso é para cabelo de mulher. Meu, eu fico injuriado, eu fico mal quando a pessoa fala isso. Como que é para cabelo de mulher, sendo que cabeça é cabeça e cabelo é cabelo? Não importa se seja cabelo curto ou cabelo longo, se tem cabelo é cabelo. Todo homem, toda mulher tem personalidade e tem temperamento. Então visagismo é para linhas, personalidade, temperamento e cabelo. É isso aí. Não é, Gui? Lógico. Então vamos lá. Eu vou finalizar a parte superior. Eu vou trabalhar com a tesoura fio navalha agora. Pessoal, se alguém estiver em dúvida, quiser fazer alguma pergunta, pode fazer pergunta aí, eu estou aqui para responder. É 21 anos errando, se não aprendeu, pode largar para lá. Tesoura, fio, navalha. Aqui, amigo, aprendeu foi errando. Quero ver, não saber. Mas eu tenho muito o que aprender ainda, viu? Muito, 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 muito. Se alguém quiser dar um cursinho, eu vou lá. Ó, tesoura, fio, navalha. Eu vou texturizar, só que primeiro eu vou desfiar o cabelo dele. Vou trabalhar uma linha arredondada. Olha só. Você falou que podia fazer pergunta, tem uma pergunta aí. Pode fazer, pode fazer. O Joseph Rodrigues perguntou pra você se a tesoura fio navalha é só pra forma. Não, a tesoura fio a laser é para forma, tesoura fio navalha é para desfiar efeitos. Eu estou usando ela agora, fio navalha. Ó, estou trabalhando um desfiado. Deixa eu aumentar um pouquinho só as cadeiras que estão no chão. Ó, vamos lá. Vira um pouquinho só a cabeça para cá. Fio navalha, estou desfiando o cabelo dele. A forma já está pronta. Agora estou fazendo os efeitos. Pessoal, se estiver gostando aí, compartilha o vídeo, dá joinha, carinha, árvorezinha, índio. E tem também a carinha do índio, né? Tudo que tiver. Compartilha. Compartilha. Isso aí.
José falou que gostou dessa técnica, mas que ele queria muito fazer, mas ele tem medo ainda também. Se você usar, não fica com medo, se você usar uma tesoura fio navalha e você não abrir ela e fechar, e você correr ela no fio assim, ó, ela não vai abrir buraco, pode ficar despreocupado. Abre bem pouquinho, né? Olha só, é muito pouco. Lado direito, lado esquerdo. Aí você vai circulando a tesoura. Você não pode trazer ela reta, vai circulando. Pronto. Pessoal, alguém vai esperar na live aí para eu fazer o relaxamento? É 15 minutos, 15 minutos. Depois eu faço o acabamento, eu vou fazer o relaxamento primeiro. Ele acha que o cabelo dele está muito compacto na parte superior. Então eu vou fazer um relaxamento agora. Vamos lá. Vou pegar o produto, Leos. O produto está aqui, ó. Eu não posso falar a marca, mas é um produto que se chama Guanidina. Misturei o ativador com a massa. Pessoal, vai compartilhando aí. Vamos ajudar os outros amiguinhos que estão online. Olha só. A velha do Instagram. Instagram. Não, não está no Instagram. Não. Face. Só está no Face. Ó, estou misturando a massa, o ativador, com a massa. Eu vou passar no cabelo dele. Depois de 15 minutos eu vou tirar. Olha só. Eu quero que vocês fiquem aí até no final, para vocês terem noção aí do resultado. O cara é chique, rico, vai ficar mais ainda. Tem alguma pergunta aí? Tem mais pergunta? Pode falar. Pergunta não, a galera tá falando só de onde eles são. Sobre o quê? De onde eles são. O Almir, por exemplo, disse que ele é lá de Ourinhos. Ourinhos? É. Ourinhos é estado de São Paulo, né? Eu preciso de... Deixa eu ver se tem aqui... Deixa eu pegar o inglês. Rapidão. Boa noite, Almir. Boa noite, Sandra Alves. Boa noite, Vanessa. Junto e misturado. Boa noite, Bruno Rocha. Boa noite, senhora Irlane Cardoso, esposa do Mãos de Tesoura. E aí, meu amor, te amo. É minha esposa, hein, pessoal? Boa noite, Tânia Regina, lá do Rio Grande do Sul. Adeildo Santos de Alagoas, Fred Almeida. Olha só. Vou estar aí. Vou guardar aqui. Já estou passando o produto, dá uma relaxada nesse cabelo, vocês não têm noção como vai ficar bom. João Medeiros, Rosário do Sul, Fred Almeida aqui de pertinho também, Marizias. Marizias? É, e esse Ourinhos aí que o Almir falou é lá do Paraná. Ah, no estado de São Paulo? Não. Eu conheço Ourinhos, mas é São Paulo. Aquele que compartilhar o vídeo, eu vou estar aí na cidade dele, eu vou pedir um convite, quero um convite, hein? Para estar na sua cidade fazendo workshop de graça. Não vou cobrar nada. Vamos lá? Só vou cobrar só a viagem. Olha só, pessoal. Dá a impressão que vai ficar branco o cabelo, né? É que o modelo não sabia, é branco mesmo. É branco. Ih, cara. O modelo não sabia, não, pessoal. Vou deixar de surpresa. Fiquei de surpresa aqui, ó. Vou deixar tudo branco. Vai fazer um platinado. Pessoal, o modelo falou assim: Toninho, meu cabelo tá um pouco volumoso na parte superior. Queria, sei lá, alisar, fazer alguma coisa. Ele não combina com o cabelo liso, dá pra ver. Então eu vou só dar uma relaxada nesse cabelo.
para ficar mais fácil para pentear. Vamos lá. Manuel de Abreu é lá de Tocantins, a galerinha de Tocantins aí, ó, boa noite para todos. Isso aí, boa. Manuel. Manuel é. Sandro da Silva é lá de Guariba, lá do, é o Sandro Barbeiro. Guariba, eu conheço Guariba. Isso aí, Joaquim. Pedro Dumont, eu já fui lá. Joaquim Guariba. José de Boa Vista. Já fiquei 3 meses em Guariba. Perto de Ribeirão Preto. Tá vendo que eu conheço? Conheço Guariba, é. Sertãozinho, Morro Agudo. Boa noite, Romário Dias. Tony, o Rony Mariano tá perguntando aqui se o pescoço alongado, se é atípico, se é muito comum, como que é? Geralmente quem tem o pescoço longo é, são pessoas que têm o rosto triângulo invertido. Aí tem um pescoço longo. Quem tem um rosto arredondado ou talvez oval, tem um pescoço curto, pescoço arredondado. Aí sim você tem que fazer uma linha reta para tirar a linha arredondada que ele tem no pescoço. E são pessoas que têm um pescoço arredondado. Nosso amigo aqui, ó. Bruno Rocha perguntou aí, Toninho, esse relaxamento, como é que é o nome mesmo da substância que você falou? A substância é guanidina. Eu não posso falar a marca, porque eu não estou ganhando, mas qualquer coisa me chama no PV, que eu falo a marca para cada um. O telefone é 12 99783 5622. Aí me chama no PV que eu passo. É um relaxamento barato e bom. Relaxa mesmo, relaxa até os neurônios. Ó, já está relaxando, ó. Ó como está legal. Pessoal, fica até no final, por favor, não sai. Vai compartilhando aí, vai ajudando os amigos. Nós estamos aqui é para ajudar. Acha que todo mundo sabe cortar cabelo igual você sabe? Não é todo mundo não, tem uns aí que não sabe nem pegar na tesoura. Só trabalha com máquina e olha lá ainda, viu? E nem sabe o que é visagismo. Só trabalha degradê. Esse dia eu entrei numa página aí de um cara aí que eu não conheço. E comecei a bisolhar. Fui analisando. Tinha mais ou menos uns 50 cortes, todos degradê. Meu, degradê é lindo, é um corte lindo. Só que não é todos os formatos de rosto que combina. Meu, trabalha um corte diferente, tenta mudar o estilo, faz aí um surfista disfarçado, faz um social, um militar, um moicano, faz qualquer outro. E depois, quando chegar um cliente que combina aí com um degradê, aí você faz um degradê. Vai fazer um degradê no Lugui aqui, ó. Você pede o cliente, é ruim. Fazer um degradê não volta mais nunca. Martinho Delclésio quer fazer uma pergunta aqui, Toninho. Pode fazer. Toninho, descolori minha barba. Ficou o resultado esperado, só que irritou um pouco a pele. Tem algum produto legal aí pra não irritar? Ou pra parar a irritação? Você conhece. Amigão, pra parar não tem. Aí você vai ter que esperar passar um lembacetinho, alguma coisa aí pra ajudar, né? Mas você teria que passar um pó descolorante bom, porque isso interfere muito no pó descolorante. Eu trabalho aí com a Dilux, não sei se você conhece, é um pó descolorante muito bom. Eu conheço também um pó descolorante da Isuê, que ele é muito bom também. Eu já usei os dois, nunca irritou a pele não. Agora depende do pó descolorante, pode queimar a pele, pode não abrir o cabelo aí no pigmento que você quer. Você falou o quê? Desculpa? Depende também da pele, né? Varia muito de pessoa. Tem isso também, a pele. Mas o pó descolorante é mais ainda. Pó descolorante. Ó, já tá quase. Enquanto isso, eu vou fazer o pezinho do cabelo do nosso cliente. Aí, ó, estou aqui com uma navalha, eu gosto de tirar. Martinho é lá de Bauru. Bauru? A gente tá com fome, a gente fica falando de lanche hora dessa, não, lá de Bauru. Olha só, pessoal.
eu gosto de trocar a navalha na frente do cliente, para o cliente ver que eu estou usando uma nova. Eu sei que tem muitos barbeiros e também cabeleireiros que gosta de limpar a navalha na mão. Eu também gosto, só que é falta de higiene, né? Todos nós sabemos disso. Eu criei algo, eu, Toninho Mãos de Tesoura, para ajudar vocês. Onde está a minha máscara? Estava aí dentro. Estava aqui, né? Aqui, calma. Eu criei algo aí para ajudar vocês. Como é falta de higiene limpar na mão, vamos lá. Ó, uma máscara. Você vai colocar no dedo mindinho, fazer um giro 360 graus, colocar no dedo polegar. E aqui você limpa. Gostou? Isso aí, então compartilha. Vou usar aqui um... Sandro tem uma pergunta, Toninho. Pode perguntar, Sandro. Com o relaxamento normal, dá para fazer esse trabalho também ou tem que ser o mesmo tipo de relaxamento que você está usando? Amigão, é assim, ó, vou te falar o que eu acho, não, o que eu tenho certeza. Guanidina é para cabelos crespos. Se você pegar um cabelo crespo igual o meu, assim, ó, bombril, é guanidina. Se você for relaxar um cabelo que não seja muito crespo, aí você pode usar amônia. Por que que eu estou usando guanidina no cabelo dele? Não é que o cabelo dele é muito crespo, é porque eu só vou dar uma relaxadinha. Então, com 15 minutos, o negócio já está bom. Agora, se fosse para alisar mesmo o cabelo dele, eu ia deixar mais ou menos uns 40 minutos, de meia hora a 40 minutos, e usar amônia. Respondi a sua pergunta? Se chegar alguém aí no seu salão ou barbearia que tiver o cabelo carapinha, sabe o que é cabelo carapinha? É o meu, entendeu? É bombril, cabelo bombril, guanidina. O cabelo for um pouquinho melhorzinho, igual o seu, é amônia. Agora eu vou fazer o pezinho, abaixa um pouquinho só para eu fazer o pezinho aqui, o cabelo nosso amigo. Ó, eu passo a navalha e já limpo na minha máscara. Olha só. Vou limpando. Lado esquerdo. Tá um pouco ruim para passar aqui por conta do produto, ó. Tem que apoiar. Isso aí, pessoal. Pode fazer pergunta. Eu não acredito que não tem mais perguntas. Eu não acredito. Ou todo mundo já sabe tudo. Pessoal, as nossas lives são cortes do dia a dia. Não tem aqui maquiagem, não tem... o que que eles fazem no vídeo lá pra... Photoshop. Não tem nada disso. Não tem Vegas aqui, não tem Pinnacle Studio, não tem Power Direct, não tem Adobe Premiere. É tudo ao vivo aqui. Se o cara é bonito, ele sai bonito, mais bonito. Se o cara é feio, ele sai um pouquinho mais bonito. É assim, não tem negócio de ficar aí maquiando pra deixar... Tem pergunta. Pode perguntar. Fred Almeida, pergunta aí que vai assustar um monte de gente aí, ó. Pode perguntar. Esse produto, essa guanidina que você tá usando aí, ela tem formol ou não tem formol? Ronei Mariano respondeu pra ele, mas responde aí. Miguel, não existe relaxamento que tem formol.
O que tem formol é progressiva ou se não selagem. Isso aqui é um relaxamento. Relaxamento é feito de guanidina ou amônia ou se não sódio. E fala pra ele você, como é que você gosta do formol. Formol, quem usa formol? Quem usa formol está precisando de ajuda psicológica. Agora já vou lavar, já relaxou o cabelo do nosso amigo. Vou lavar. Pessoal, desculpa a bagunça aqui, ó, porque a minha assistente já foi embora. Eu vou deixar a baguncinha. Não filma a bagunça, vem cá, meu amigo. Não filma. Você é mais pergunta, viu, amigo? Deixa eu pegar a toalha aqui. Pera aí, não precisa. Pode sentar pra trás, né? Aqui sobe. Pronto. Pode fazer pergunta. Dione Medeiros. Ah, isso é parente de Toninho, que é sobrenome. Dione. Dione, desculpa. Dione Medeiros Cruz. É parente. Quando você vai demarcar o pezinho com a máquina ou tesoura, a cabeça deve ficar com o olhar no horizonte e depois, quando for usar a navalha, posso pedir para o cliente baixar a cabeça? Como é que é? Qual a dica aí para fazer o pezinho aí do cabelo? Amigão, geralmente quando eu vou passar a maquininha, eu deixo a cabeça do cliente reta para não mudar a estrutura da linha, né? Depois que eu passo a maquininha, aí sim eu peço ao cliente para dar uma baixadinha e passar a navalha. Obrigado aí pela pergunta. Outra coisa, deixa eu falar algo para vocês. Relaxamento não pode ser lavado com água fria. Você tem que ter água morna no seu salão, senão não fica legal, pode endurecer o fio. Pode perguntar, barbeiros. Aqui não tem, graças a Deus, não tem nada que esconder. Tem pergunta, sim, gostando do barbeiro. É, essa máscara facial que você usou é uma máscara normal? Máscara facial comum? Isso, é máscara comum. Uma máscara. E coloquei na mão para limpar a navalha. Tem mais perguntas? Ainda não. John acabou de agradecer a resposta que você deu aí da pergunta do pezinho. Isso aí, garoto. Ó, já estou lavando o relaxamento. Agora eu vou finalizar o corte. Pessoal, não saia da live, por favor, vai compartilhando aí, não saia, que eu quero mostrar o resultado para vocês. Enquanto isso, Toninho, aproveita e faz a... Fala aí o que vai ter lá em Padre Carvalho, lá, senão o Marquinhos vai ficar doido aí. Pessoal, aí na região de Salinas, Montes Claros, Josenópolis, Francisco Sá, Grão Mogol. Pessoal, eu vou estar dia 9 na cidade de Padre Carvalho fazendo workshop. Eu vou falar sobre técnicas de corte, visagismo e também vai ter técnicas de loiro masculino e feminino. Eu peço para vocês que compartilhem esse vídeo aí para ajudar os cabeleireiros daquela região lá que não está sabendo do evento. E você aí que mora na região, vai lá participar do nosso evento, vai ser um evento maravilhoso, um preço aí bem acessível para vocês. Qualquer coisa, entra aí no WhatsApp do Max Oliveira, ele está online aí na live, tá bom? Ó, agora eu vou passar uma máscara. Passei o shampoo. Só uma máscara e vou secar o cabelo do nosso modelo. Quais os dias de live aí, Toninho? Os dias de live são terça-feira às 19 horas e quinta-feira. Pessoal, vocês aí que têm vontade de aprender algumas técnicas de corte, se vocês quiserem, pode entrar aí no meu WhatsApp, que é 12 997835622. Eu ministro curso aqui na cidade de Ilhabela, litoral norte. Eu passo todas as técnicas da matemática do corte, que entra corte massa, corte programados,
efeitos como picotar, desfiar, texturizar, degradar e repicar. Eu vou ensinar para vocês as técnicas de máquina e 100% corte na tesoura. Se alguém tiver vontade de fazer o curso, pode vir aqui. São 2 dias de curso, 16 horas. E tudo que eu sei, o pouquinho que eu sei, eu vou passar para vocês. E se você não aprender, eu devolvo o dinheiro ainda, tá bom? Vamos lá. Rafa Souza pergunta, na verdade tem duas, tá, Toninho? Pode fazer. A primeira do Rafa. Esse relaxamento usa algum tipo de neutralizante? Você tem que usar neutralizante? Tem sim, eu acabei de passar porque esse shampoo já é neutralizante. Isso aí, garoto, gostei da pergunta. Esse cara entende, ó. Esse cara aí já entende o negócio. Esse shampoo já neutraliza e depois do shampoo eu já passei a máscara. É o shampoo da Dilux. Argila branca. Isso aí. Próxima pergunta? Pode falar, pode fazer pergunta. Oscar Chiru. Quanto tempo que dura em média esse produto? Quanto tempo que você deixou o produto? Que eu deixei ou quanto tempo que dura pra... Ele perguntou quanto tempo que dura o produto. Eu imagino que deve ser quanto tempo que dura no cabelo, no cabelo, né? Ah, o cabelo dele vai durar... Aí eu colocou no cabelo, isso. Ah, no cabelo? É. Ó, geralmente o homem corta a cada 30... Pode lá mandar. Corta a cada 30 dias o cabelo, né? O cabelo que vai crescendo, ele não tem mais relaxamento. Mas eu creio que 2 a 3 meses ainda tem fios lisos, relaxado. Vamos sentar lá? Vamos lá, tem mais perguntas, Toninho. Olha o nosso modelo aí, ó. O cara é forte pra caramba. Olha o tamanho do braço do cara, ó. Faz assim. Olha só o tamanho do braço do camarada. É que ele tá de preto. Pra disfarçar. Chamar menos atenção aí. O cara é forte pra caramba. Vamos lá, próxima pergunta. Passa a mão aí pra você ver aqui. Ah, olha lá. O modelo já tá gostando. Sandro Barbeiro. Toninho, qual que é a média de valor para o workshop? Lá eu acho que vai ser R$200, porque não sou eu que estou organizando. É o Max Oliveira, mas eu creio que é 200 conto. Só que é o seguinte, amigão. Não pense que esse 200 conto você vai lá assistir, não aprender nada, que não tem essa não. Você vai aprender muita coisa mesmo. Pergunta? Pergunta, pode falar. Aldo Holandi. Tem idade mínima ou máxima para fazer esse tipo de relaxamento, Tony? Ele é lá de Paranassati, Paraná. A idade mínima ou máxima? Qualquer tipo de química você não pode passar em criança. É nós, cabeleireiros, passamos químicas em criança porque nós somos teimosos. Eu já passei, eu não passo mais. Eu já usei formol, eu não uso mais. Então, o certo é nós, cabeleireiros, ter a consciência que mesmo que seja masculino ou feminino, a química só pode usar depois dos 12 anos de idade. Respondi? Aí, ó. A Cristiane Pitondo, na verdade, ela pediu uma aula depois específica, Toninho. Uma aula específica? Ela perguntou depois se tem como você achar algum modelo para fazer o corte da atriz Fernanda Souza. Eu não sei nem que corte que é, teria que olhar na internet. É a Fernandinha, que é a esposa do Fernandinho. Eu fiz esse corte da minha esposa. Nossa, eu gostei, eu falei, eu vou fazer, né? Aí eu fiz, pronto, acabou. Então o corte tem já, ó, tá lá no YouTube. Tem, corte na minha esposa. Não. Nós colocamos no YouTube. Ah, não colocou ainda não, vai subir no YouTube. Mas agora e agora? Nós subimos esse corte especial para a Cristiane amanhã ou nós subimos o surfista amanhã? Não, amanhã é o surfista. É, que já estava o surfista programado, porque uma galera já tinha pedido. Olha, então, pessoal, já estou finalizando, tirando os penuginhos. Não é galinha, mas tem penugem. Cara, é sério, é namorada da minha amiga, Brenda. Brenda, está assistindo? Não apareceu o nome de Brenda aqui não. E aí, Brenda? Tá, ela não deu oi, quer dizer, na live. Ela pode estar assistindo, mas não deu nenhum oi. Não, né? Não. Ela é vergonhosa. A Tânia entrou agora, Tânia. Ela acabou de perguntar de novo a mesma pergunta que tinham feito lá. Dura quanto tempo em média o produto no cabelo? Produto em cabelo masculino geralmente é 2 meses, por aí.
Eu vou secar esse cabelo agora. Enquanto você vai secando, tem mais pergunta. Pode perguntar, pode fazer pergunta. Almir Santos, Toninho, qual que é o preço do seu corte aqui na ilha? É o preço mais barato do Brasil. Aqui é barato pra caramba, é uma cidade turística, deveria ter um corte aí bem alto, mas o corte aqui é R$50 cabelo feminino e R$40 masculino. A Lucinéia fez uma pergunta aí que você disse que não ia responder na live, mas vou fazer de novo. Qual foi o relaxamento usado? Então, o relaxamento usado foi guanidina. Aí, se você quiser saber o nome, a marca, você entra aí no privado e eu falo pra você, tá bom? Olha só, pessoal, o cabelo como está. Parece cabelo de... Parece que nasceu hoje, ó. Olha só. Cabelinho relaxado. Olha a frente lá, ó. Olha como caiu na testa dele, ó. Olha só. Viu? Agora eu vou secar. Aquela escovadinha. Bota a cara dele, não, senão ele me processa. Vai me processar aí. Rapaz, tem outra pergunta aqui, Toninho. Pode perguntar. Cabulosa também. Pode perguntar. Bruno Rocha, o que é melhor, progressiva, guanidina ou amônia? Qual que é melhor? Progressiva, guanidina ou amônia? Amigão, na verdade, nenhum vale nada, não presta. Mas nós temos que usar, né? Eu uso guanidina em cabelo crespo, cabelo carapinha, cabelo ruim igual o meu, guanidina. Isso aí. Cabelo mais ou menos misto, aquele cabelo um pouquinho melhor do que o meu, eu uso amônia. E aquela mulher ou homem que não gosta de usar relaxamento, eu uso progressiva. É isso aí. Vai explicar? Lucinéia te pediu uma coisa aí diferente aí, ó. Lucinéia falou que é pra você arrumar um tempinho pra ir lá em Vitória da Conquista. É lá pertinho lá de Padre Carvalho. Vitória da Conquista, é perto da Bahia. Então, é lá perto do Padre Carvalho. Fala com ela que eu vou passar em Vitória da Conquista, lá no Crevo. Dia 10, eu vou passar lá no Crevo. Estou indo pra Gandu. Para a Lucinéia, entre os três produtos, o melhor é progressiva. Depende muito do cabelo, né? Eu sei que todos são bomba, é química, é bomba. Mas é bom. Pera aí, pessoal, que eu já mostro já o resultado pra vocês no cabelo do nosso amigo aqui. E aí, vamos compartilhando o vídeo? Compartilha, por favor. Agora tá uma briga aí agora. Agora querem que você vá pra Ourinhos e ou vai pra Vitória Conquista. Eu não sei. Eu vou os dois. Só me convidar. No cinema, Vitória da Conquista, e Almir lá em Ourinhos. Olha, o cara tá ficando até bonito. Tem uma... Peraí, deixa eu pegar isso aqui.
Lucinéia perguntou se a guanidina é da Dilux também? Não. Por isso que eu não falei o nome. Não é da Dilux, não. Tem pergunta. Tem pergunta? Tem, agora é pergunta mesmo, né? Pode falar. Salve Timóteo Braga Rocha. Posso usar progressiva em cabelo grisalho? Progressiva você pode usar em qualquer cabelo, só que o cabelo tem que ter um comprimento mais ou menos para você passar a chapinha. Se for um cabelo curto, não adianta passar progressiva, é melhor relaxamento. Tânia Regina entrou na briga agora. Agora é Almi lá em Ourinhos, é Lucinéia em Vitória da Conquista e Tânia quer que você vá lá para Novo Hamburgo. Nossa, até longe, hein? Olha o cara, ó. Agora vai ser modelo de verdade, pessoal. Olha só. Pensando o quê? Já estou finalizando, não saia da live. Continua. Ó, a Lucinéia deu um negócio bom aqui, Tony. Hein? Lucinéia. O que ela tem de bom? Aí só tem que combinar. A Lucinéia falou que lá em Vitória da Conquista tem 30 meninas aguardando o curso. Pronto, pronto. Eu estou lá colado. Pessoal, olha só esse cabelo desse cara. É o cara mesmo, agora virou. Tem que perguntar se ele gostou também. Talvez ele nem gostou, né? Tá aí falando. Mas antes dele responder, tem mais perguntas. Tem mais duas. Pode perguntar, vai. Sandro da Silva. Sandro. Tioglicolato colato de óleo de argan é bom ou ruim para o relaxamento? Cria tioglicolato de óleo de argan? Ô amigo, tioglicolato com certeza é amônia. É, esse negócio de óleo de argan misturado aí, eu não sei, vou ser sincero. Mas a partir do momento que você pesquisou lá, tem tioglicolato, já é amônia. O óleo de argan é só para ativar o fio e pronto, acabou. Não vai dar muito resultado, não. É, Ronei Mariano perguntou se você usa o secador no morno, Toninho, nesse caso aí. Aqui é no ferreiro mesmo, aí, cara. Aqui é no quente. Não tem nada morno aqui, não. E já tem mais pergunta. Pode fazer pergunta. Olha só, pessoal. Gostaram aí do cabelo do cara? Usei a técnica de visagismo, o conceito de visagismo, as técnicas das tesouras, técnica aí das máquinas, dos pentes. Está aí, ó. Deixa eu finalizar só o pezinho aqui. Vou mostrar para vocês. Enquanto você finaliza o pezinho, faça a pergunta. Pode fazer a pergunta. Bruno Rocha. É, pode usar relaxamento em cabelo que tem progressiva ou progressiva em cabelo que tem relaxamento? Não, o relaxamento não é compatível com progressiva. Ou você faz progressiva ou você faz relaxamento. É a mesma coisa de óleo e água, não se mistura. Eu tenho uma coisa diferente aí que aconteceu hoje na live. Pode falar. A Lucinéia Mendonça, ela é lá de Vitória da Conquista. Ela está falando que ela tem essas meninas lá para fazer um curso aí, um aperfeiçoamento. Depois você entra aqui que ela deixou o WhatsApp dela para você combinar aí. E fala que eu estou indo para lá, dia 10, viu? Não, eu não estou indo para lá, estou passando lá no trevo. Qualquer coisa eu já paro lá. Pessoal, gostaram aí, ó? Gostaram? A Amanda falou que foi com cara de rico. Agora eu vou perguntar para ele. E aí, você gostou? Ficou bom? Foi de bola. Então fala lá. Galera, sem palavras. Toninho, mão de tesoura é o melhor aqui. Pronto, é isso. Isso aí. Ih, deixa eu falar um negócio. Se você não gostou, fala que gostou, hein, cara. Fala o contrário. Entendeu, bom, pessoal? Isso aí, ó. Um corte usando o conceito de visagismo. Pessoal, por favor, vocês que estão aí na live, agora estou pedindo de coração, estou sendo sincero para vocês, compartilhe essa live. Ajuda mais pessoas. Se ajudou você, ó, um pouquinho assim que ajudou você,
compartilha que vai ajudar mais pessoas. Se vocês quiserem aprender um pouquinho mais, o pouquinho que eu sei, eu vou passar para vocês aqui na cidade de Ilhabela. Ou se não, monta uma turma aí na cidade de vocês, onde vocês moram. Eu vou, vai eu e o câmera. Além de tudo, vai ser ao vivo, vamos fazer o curso e vai ser ao vivo. Eu faço um preço bem legal e eu tenho certeza que vocês vão gostar, tá bom? Um abraço a todos e até a próxima live. Está aqui o cabelo, ó. Cabelo bem acabadinho. Olha o lado, lado direito. Está aí o pezinho do cabelo do cara. O cara ficou o cara e ele gostou e vai ser meu cliente agora. Você acha que não? É ruim, hein? Isso aí, pessoal. Até. Beijão. Até. Terça. Terça-feira. E amanhã tem o que no YouTube? Amanhã vai ter vídeo novo, aquele vídeo, ó, saindo da panela de pressão. Quentinho, quentinho. Lá no YouTube, o vídeo do YouTube não é o mesmo que vem pro Facebook, tá, galera? Vídeo diferente no nosso canal. Miguel, muito obrigado. Meu Deus, boa noite aí, galera. Até mais. Boa noite, Amanda Fernandes, Leia Oliveira, Lucinéia Mendonça, Amanda. É, boa noite aí pro Ronei. Bem bagunça, né? Boa noite aí, galerinha.